Bom, esse daí vai ser o último vídeo aí, né, referente ao barulho do motor da Pop 100. Eu levei na oficina, foi arrumado. Era uma mola do outro lado ali do motor. Eu já vou filmar ali do outro lado. Foi R$ 120. Praticamente só a mão de obra do mecânico. Aí ele colocou outra molinha ali, mas a molinha era mais barata. Foi uma molinha. Ele explicou que a mola que vem nela, ela é muito fraca. Daí ele colocou uma mola mais resistente. Aqui é nessa região aqui do motor, ó, que ele abriu, onde fica a corrente de comando. Ele teve que abrir aqui, esse lado aqui. E a molinha fica nesse lado aqui, do motor. Ela até tem um parafuso na parte de baixo aqui, que se soltar, parece que a mola sai. Mais ou menos assim foi que ele me explicou. E a mola que vem na moto, nessa moto, ela é muito fraca. Ele colocou uma mola mais resistente e o barulho parou, entendeu? Ficou o barulho de moto normal. Uma moto zero, normal. Eu tinha levado na Honda, tudo. E eles falaram que era normal o barulho. Mas eu fui em outra oficina aí, ele pegou e solucionou o problema. Mas eu rodei muito. Rodei 1 ano com ela fazendo barulho. Nunca tive problema. Eu vou estar dando a partida agora nela. Eu tava de férias agora, ela ficou parada. Ficou parada 1 semana. Eu vou dar a partida agora, vamos ver se ela vai pegar de primeira aí. Já vou estar mostrando, filmando aí pra mostrar o barulho. Bom, vamos dar a partida aqui segurando o celular mesmo. Eu liguei a moto. 1 semana parada. Vamos ver. Daí já vamos poder ver o barulho também que tá. Olha, já pegou de primeira. Olha o barulho. Agora é o barulho normal dela. Não tá mais aquele barulheiro que tava fazendo. Aqui ó, o barulho era praticamente nesse local aqui, ó. Fazia bastante barulho. Agora tá o barulho normal do motor.